Pela sua rádio Rio de Janeiro. Informação, alegria, dicas para o seu dia, cultura, tudo isso a partir de agora no seu programa Mulher Brasileira. Mulher Brasileira. Mulher Brasileira. Comunicando Vânia Barbosa. Tcharam. Tcharam, tcharam. 8 de setembro de 2023, você ligado na Rádio Rio de Janeiro, isso mesmo, entrando no ar mais uma edição do seu Mulher Brasileira, com música, informação, entrevista do seu jeito, no seu tempo e com a sua voz pela sua Rádio Rio de Janeiro. É isso mesmo, mande seu recado pelo WhatsApp 21 984867633, isso mesmo. Aí você pensa na trilha sonora da sua vida e manda seu recado por esse número aí, pelo nosso WhatsApp, e aí nós vamos colocar essa música que você gosta de ouvir, que você quer ouvir, que faz parte da sua trilha sonora, na nossa programação. Ou seja, a sua trilha sonora vai fazer parte da trilha sonora do Mulher Brasileira, tá bom? Daqui a pouquinho chegando o quadro Palavra Amiga, pelos caminhos da educação com Nádia do Couto Vale, agenda cultural com Lohane Alvim, trazendo dicas para esse final de semana maravilhoso. No quadro Viva Melhor também tem gente boa participando. Então é isso. Já baixou o aplicativo da Rádio Rio de Janeiro? Não? Baixa agora, menino, isso mesmo, tá? E se inscreva também no Clube da Fraternidade. Hoje é dia de clube, então fique por dentro, tá bom? É isso. Trazendo mensagens de luz. Rádio Rio de Janeiro, a rádio que faz a sua vida mais feliz. Comunicando Vânia Barbosa. O som do amor e da fraternidade, iluminando os caminhos da felicidade. Bom dia, iluminando os caminhos da felicidade. Mulher Brasileira. Comunicando Vânia Barbosa. Uma palavra amiga. Palavra amiga vem de Raquel de Queiroz. A gente sempre faz ênfase a Raquel de Queiroz, várias vezes falamos dela, uma autora de destaque na ficção social nordestina, a primeira mulher a ingressar na Academia Brasileira de Letras em 1977, a primeira mulher galardoada com o Prêmio Camões, que é um prêmio seríssimo. O mais recente Prêmio Camões foi para o nosso querido Chico Buarque de Holanda, entre tantos outros escritores que também já ganharam esse prêmio. Então, Raquel de Queiroz, se você não conhece também, procure conhecer. Romancista, escritora, jornalista, cronista, fantástica e importante dramaturga brasileira também. De tudo que ela escreveu e fez, destacamos essa frase: falam que o tempo apaga tudo. O tempo não apaga, tempo adormece. Ivete Sangalo e Sandy, se eu não te amasse tanto assim, canta junto, faz parte da nossa trilha sonora, você quem pediu. Meu coração sem saber aonde chegar, sonhando em te encontrar, e as estrelas que hoje eu descobri no seu olhar, as estrelas se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim e vivesse na escuridão. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores por onde eu vim.
temporal. Mas foi mais, muito além do tempo de um vendaval. Nos desejos, num beijo que eu jamais provei igual. E as estrelas dão um sinal. Se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim e vivesse na escuridão. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores por onde eu vim, dentro do meu coração. Amanheceu cantando, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM, a emissora da fraternidade. Mulher brasileira. Comunicando, Vânia Barbosa. Então, hoje eu vou falar de todas as mulheres de destaque para o dia de hoje, além de você que faz aniversário. Eu não sei, mas vou ficar sabendo. Carolina Nabuco, ela nasceu em 1890 e desencarnou em 1981. Ela nasceu aqui no Rio de Janeiro, como eu disse, em 1890, a filha mais velha do político, abolicionista, escritor e diplomata Joaquim Nabuco. Consagrou-se por seu estilo simples e erudito, rico e profundo em conteúdo. A primeira obra dessa grande mulher brasileira foi a biografia do próprio pai, A Vida de Joaquim Nabuco, concluída em 1929 após 8 anos de dedicação. Elogiada pela crítica, a primeira edição se esgotou em um mês. O livro rendeu-lhe um movimento na Academia Brasileira de Letras, liderado pelo poeta e acadêmico Alberto de Oliveira, para elegê-la membro da casa. Carolina, considerando que a academia, nos termos do estatuto, era reservada apenas a escritores, não aceitou o convite formalizado pessoalmente pelo poeta. Como romancista, ela ganhou notoriedade com A Sucessora, em 1934, uma trama psicológica ambientada no Rio de Janeiro no início do século. O livro despertou curiosidade e fez especial sucesso com a polêmica de que teria sido plagiado pela autora de Rebecca, um best-seller da escritora inglesa Daphne du Maurier, que foi levado às telas de cinema por Hitchcock. Segundo a própria escritora, em 8 décadas, sua autobiografia, em 1973, poucas dúvidas puderam subsistir a esse respeito, após o caso haver sido amplamente estudado por Álvaro Lins, num dos seus famosos rodapés de crítica literária. Pouco depois apareceu um artigo no New York Times Book Review, ressaltando as coincidências existentes entre Rebecca e A Sucessora, e reafirmando o plágio feito pela inglesa. Anos mais tarde, o romance ganhou uma versão para a TV numa telenovela produzida pela Globo. Olha só que máximo. 8 décadas é mais que um simples livro de memórias, é um testemunho de uma época. Carolina fala dos costumes, da evolução da política brasileira e de suas impressões dos acontecimentos e personalidades que marcaram um período decisivo na história da humanidade. Einstein e a relatividade, Freud e o subconsciente, Duchamp e a arte abstrata, os avanços da medicina, a Segunda Guerra Mundial e muitos outros. As outras obras da escritora incluem o romance Chama e Cinzas, em 1947, a biografia A Vida de Virgílio de Melo Franco, em 1962, e um ensaio sobre a literatura americana, Retrato dos Estados Unidos, à luz de sua literatura, em 1967. A fonte que eu pesquiso é Carolina Nabuco, 8 décadas, Arquivo da Família, colaboração especial de Cláudio Manuel Nabuco, que eu estou vendo aqui pelo Dicionário Mulheres do Brasil, de 1500 até hoje. É isso, gente. Uma grande mulher brasileira, como você. Mulher brasileira. Comunicando, Vânia Barbosa. Chegando agora a Nádia do Couto Vale, pelos caminhos da educação. É com você, menina. Pelos caminhos da educação. Com Nádia do Couto Vale. Olá, amigo, amiga, ouvinte internauta que seguem conosco pelos caminhos da educação.
Nós estamos aqui cuidando dos 8 perfis que foram identificados pela consultoria Cota Mais a respeito de qual o melhor chefe, qual é o melhor perfil para ser o melhor chefe. Nós já vimos aqui alguns tipos identificados pela consultoria: o guia, o profeta, o paizão, o democrático, o ausente. Agora vamos ver o oposto do democrático e do ausente, vamos ver o mandão. Como é que isso acontece? Claro que há personalidades que são mais expressivas, digamos assim, são mais, digamos, presentes, às vezes até autoritárias, como é o caso aqui do mandão. Vamos lá ver o que é o perfil do tipo do chefe mandão. É o chefe que só quer ver coisas da sua vontade. Ele só quer ser obedecido, é o mandão. Não admite qualquer outra posição. Como é que ele trabalha? Ele não aceita sugestões. Claro, se ele é o mandão, ele é o dono da verdade. Considera-se o dono da verdade. Isso constrange muito os funcionários, as pessoas que se veem tolhidas, desautorizadas, até às vezes também, de tanto que ele é mandão, desrespeitadas. Isso cria, claro, constrangimentos e produz um clima organizacional negativo, tanto do ponto de vista do clima organizacional, quanto do ponto de vista da produtividade do setor, do departamento, da própria empresa, que passa, então, a se ressentir desses resultados. Mas, de qualquer maneira, todo mundo tem pontos positivos. Quais são os pontos positivos do mandão? Ele, na verdade, possui comunicação clara. Ninguém tem dúvida sobre o que quer o chefe mandão para ser feito. Ele é muito claro, muito objetivo, muito direto, muito assertivo. Assertivo é até uma palavra bem educada e bem light, porque o mandão pode ser assertivo também, mas de um modo geral ele extrapola o que é assertividade. Mas vamos em frente. Ele tem pontos positivos porque ele dá comunicação clara e isso é fundamental. Na verdade, nossos alunos não devem ter nenhuma dúvida sobre o que nós queremos que eles façam no exercício ou na prova. E, na verdade, também os funcionários não devem ter qualquer dúvida sobre o que o chefe deseja que eles façam. Esse é o ponto positivo do mandão. Mas ele tem negativos, claro, todo mundo tem e o mandão também tem. Ele pode gerar resultados ruins ao longo prazo. Nem pode ser de outra maneira, não é? Ele, na verdade, não desenvolve as pessoas. Ele, às vezes, até nem consegue ver, analisar, tentar observar e entender as pessoas. Por isso, o clima de equipe não existe, porque ele é que manda, costumamos dizer que ele é de equipe. Então, esses pontos negativos podem resultar em consequências negativas, ruins, ao longo prazo. E ele não desenvolve as pessoas, o que é péssimo para o desenvolvimento organizacional. Você é assim? Então, seu maior talento é recuperar empresas em dificuldades. Às vezes é preciso que haja um mandão para forçar determinadas circunstâncias e determinados padrões de desempenho para que a empresa se beneficie disso. Agora, e se o seu chefe é assim? Sabe o que é melhor? Consulte o seu chefe, ele vai adorar, ele é mandão, vai querer sempre se sentir muito importante com a sua consulta antes de você tomar qualquer iniciativa, porque se você também não fizer isso, ele não só não vai gostar, como não vai fazer, não vai ouvir você. O assunto é muito bom, trata de psicologia social, psicologia individual, e isso no ambiente de trabalho, coisa muito, muito importante.
O assunto é importante, nós continuamos com ele em nosso encontro de segunda-feira, se Deus quiser, aqui, pelos caminhos da educação. Eu sou Nádia do Couto Vale. Lindo final de semana. Grande abraço para você. Até lá. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Mulher brasileira. Comunicando, Vânia Barbosa. E também temos aqui, são duas no mesmo dia, a Catarina de Albuquerque, no século XVII, senhora de engenho. Ela viveu em Pernambuco, em meio ao domínio holandês. Catarina Camila era filha de Maria Camila e Pedro Alves. Se casou com Pedro de Albuquerque, descendente direto de Jerônimo de Albuquerque, e da Índia, Maria do Espírito Santo do Arco Verde. Ela ficou viúva em 1635. O filho, também Pedro de Albuquerque, comandou as tropas portuguesas na Batalha do Rio Formoso. E em 3 de julho de 1635, após sofrerem severas perdas em face do avanço holandês, viram-se obrigados a abandonar a Vila Nova do Serinhaém. Como era o último refúgio da população civil, os que puderem empreender fuga para o sul fizeram. Diante dos acontecimentos, Catarina, que pertencia ao grupo de senhoras da sociedade colonial, num gesto de coragem e lucidez, abandonou tudo, inclusive o seu engenho, e embrenhou-se pelos sertões com suas 2 filhas, uma sobrinha e dezenas de outras famílias, indo ao encontro da multidão que fugia para o interior sob a ameaça das tropas holandesas. Olha só que o pessoal já passou por aqui. Pois é, é por isso que a gente fala homens e mulheres fazendo história, e aqui nesse programa a gente destaca os 2, tá bom? É isso mesmo, Catarina Albuquerque e também a filha de nosso querido Joaquim Nabuco. Cidade maravilhosa, ouve a Rádio Rio de Janeiro. Construindo um mundo melhor. 1400 AM, a emissora da Fraternidade. E aí, você já baixou o aplicativo da Rádio Rio de Janeiro? Não, como não? É simples, é fácil. Acesse a loja Play Store para Android ou App Store para iOS e escreva na aba Buscar Rádio Rio de Janeiro Oficial. Aí você vai lá, clique em instalar e pronto, o aplicativo já vai para o seu celular. E agora é só acessar o app Rádio Rio de Janeiro Oficial na tela do seu celular e acompanhar toda a programação da nossa emissora. Isso é a emissora da Fraternidade. Você consegue acessar as redes sociais da emissora, contribuir com o Clube da Fraternidade, faz parte, sabia? Conhece o clube? Ouviu falar do clube? Já faz parte do clube, como não? 36861422 é o telefone e WhatsApp, pode também mandar hoje uma mensagem, tá bom? Aí você pode ver os contatos da rádio, saber as novidades, as promoções, os eventos, e de forma gratuita. Então não perca tempo, baixa agora mesmo o aplicativo da Rádio Rio de Janeiro Oficial, tá bom? 24 horas no ar, 24 horas por dia, qualquer lugar do mundo, do planeta, na palma da sua mão. É a Rádio Rio de Janeiro, tá? É isso aí. Rádio Rio de Janeiro, utilidade pública. Doe sangue. É um ato de amor que salva vidas. Seja um doador. Informações sobre como doar e quem pode doar, ligue para o Disque Sangue 0800 2820 708. Seja mais um voluntário neste ato de amor ao próximo. O Hemorrio fica na Rua Frei Caneca 8 Centro, Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro. Você está ouvindo Mulher Brasileira. Agenda Cultural. Com ela, Lohane Alvim, tem muita coisa legal hoje. Gente, tem musical, tem... Ih, fala aí, com você, Lohane, conta aí. Olá, Vânia, bom dia. A primeira dica é a peça Peter Pan, o musical, que está em cartaz no Teatro Vanucci, na Rua Marquês de São Vicente, número 52. Essa é a adaptação do diretor Fabiano Leandro, onde o Andy relembra sua viagem à Terra do Nunca, conduzidos pela Fada Sininho e o menino mais conhecido de todo o mundo, Peter Pan. Com muito humor, aventuras e músicas originais, o espetáculo emociona e faz entender a verdadeira importância de ser criança. Os ingressos podem ser comprados no Simpla. E a próxima dica é o show de Maria Rita, amanhã no Vivo Rio. Desde que lançou o álbum Samba Meu, em 2003, Maria Rita transita com imensa desenvoltura no universo do samba e hoje está consolidada como uma das grandes artistas do gênero. A partir desta ligação afetiva, a cantora criou o Samba da Maria,
projeto que vem percorrendo diversas cidades do Brasil e do mundo desde 2015. O repertório traz sucessos de sua discografia, como Tá Perdoado, Maltratar Não É Direito e Num Corpo Só, além de clássicos imortalizados nas vozes de grandes nomes da música brasileira, como Beth Carvalho, Jorge Aragão, Clara Nunes, Gonzaguinha, Elis Regina e Arlindo Cruz, entre outros. Os ingressos podem ser comprados no site vivorio.com.br. Para fechar, a próxima dica é o livro A Força que Há em Nós, que nos motiva a resgatar o amor próprio e quebrar as dores do passado. Algumas dores marcam nossa história de maneiras tão profundas que é como se elas passassem a definir quem somos. Por mais que tentemos deixá-las escondidas, usando máscaras que mostrem ao mundo que está tudo bem, essas dores nos impedem de conquistar uma vida de amor e alegria. Neste livro, o desejo da autora é de trilhar ao lado do leitor uma jornada de amor, compreensão e aceitação. O livro é de Dal Watson e pode ser encontrado nas melhores livrarias do Brasil. Por hoje é só, Vânia. Até a próxima. Então tá, Lohane. Até a próxima. Boa agenda. Muito boa. Gostei. Chegando o sucesso pra você, a melô da Lohane. Sabe qual é? Ivo Pessoa, Uma Vez Mais. Aí, Lohane. Sem parar, viaja pra longe, te encontrarei em algum lugar. Permaneço em ti, como sempre foi, mais perfeito e mais fiel. Mesmo sozinho sei que estás perto de mim. Quando triste olho pro céu, quando eu te vi, o sonho aconteceu. Quando eu te vi, meu mundo amanheceu. Mas você partiu sem mim. E sei que estás em algum jardim entre as flores. Anjo, meu tão amado anjo, bem sei que estás. E eu dobrando o sono hei de acordar para os teus olhos ver uma vez. Mas o verdadeiro amor espera uma vez mais. Quando eu te vi, o sonho aconteceu. Quando eu te vi, meu mundo amanheceu. Quando eu te vi, o sonho aconteceu. Quando eu te vi, meu mundo amanheceu. Mas você partiu sem mim. E sei que estás em algum jardim entre as flores. Pela sua rádio Rio de Janeiro, Mulher Brasileira. Voltamos a apresentar Mulher Brasileira. Programa Mulher Brasileira.
Entrevista. Hoje vamos abordar no programa um assunto que faz parte do dia a dia de muitas pessoas, o estresse. Segundo a Organização Mundial de Saúde, cerca de 90% da população mundial sofre com estresse. Quem vai falar sobre esse assunto, como lidar com esse problema no trabalho, está na linha conosco a Esther Gomes, especialista em desenvolvimento humano. Bom dia, Esther Gomes, bem-vinda mais uma vez à Mulher Brasileira, muito bom tê-la aqui, principalmente para falar sobre esse assunto. Olá. Então, para começar nossa entrevista, é possível lidar com estresse no trabalho? Como é que é possível isso? Vou dar algumas dicas para ajudar vocês. Primeiro, lide com conflitos sem piorá-los. Os conflitos, gente, sempre vão existir em qualquer empresa, seja entre colegas ou entre gerência, é inevitável. O que você faz com esses conflitos é que vai determinar se eles serão pontos de estresse ou não, ok? Segundo, comece o dia sempre com o pé direito. Depois de lutar para alimentar as crianças, os filhos, levá-los para a escola, evitar engarrafamento, engolir uma xícara de café, ao invés de um lanche saudável, muitas pessoas já chegam no trabalho estressadas e muito mais reativas a qualquer coisa. Na verdade, você pode ficar surpreso a saber quanto mais reativo você pode ficar quando você tem uma manhã estressante. Se você começar o dia com uma boa nutrição, planejamento certo, o seu dia vai ser bem melhor. Terceiro, seja claro com expectativas. Um fator que contribui muito com o estresse no trabalho são expectativas sem claridade. Se você não sabe exatamente o que é esperado de você, ou se as exigências ficam mudando sem notificação apropriada, você também vai ficar muito mais estressado do que necessário. E por último, reavalie pensamentos negativos. O estresse e preocupações crônicas podem levar pessoas a desenvolver um filtro mental, no qual elas automaticamente vão interpretar situações a partir de um viés negativo. Um funcionário pode partir para conclusões negativas com pouca ou nenhuma evidência e duvidar das suas habilidades para lidar com pressões e não conseguir essa promoção, uma promoção que você tanto deseja no trabalho. Quais são os sintomas do estresse, na verdade, Esther? Os sintomas mais comuns são dor de cabeça, desordem do sono, dificuldade de concentração, temperamento explosivo, estômago perturbado, insatisfação no trabalho, moral baixa, depressão e ansiedade. Tanto estresse de curto quanto de longo prazo podem ter efeitos sobre o nosso corpo. Por exemplo, quando alguma coisa no trabalho não está legal, sai do controle, é possível resolver? Então, a gente pode evitar o estresse no trabalho com, primeiro, saber o que causa o seu estresse. Depois, respeitar os seus limites. Eu acho que a gente precisa também se conhecer, ter autoconhecimento, é muito importante. Estabelecer sempre prioridades. Não leve trabalho para casa jamais. Planeje sempre suas atividades. Cuide da sua saúde mental, higiene mental também. E procure sempre sorrir mais. Chegue em um superior. E, por exemplo, a pessoa está sofrendo essa questão do estresse. E aí o funcionário pode passar para um superior o que está acontecendo. O que você orienta? Olha, é essencial chegar no líder e conversar com ele. Mas também a gente pode ter outras medidas, realizar outras medidas. Por exemplo, os principais tipos de conflito no trabalho são diferentes estilos de trabalho, ausência de processos, objetivos, divergências e problemas interpessoais. O líder pode ajudar a melhorar isso. Para evitar o conflito na equipe, a gente indica criar normas, regras para todos seguirem, focando sempre no respeito entre as pessoas. Outro ponto, sempre é estruturar processos e a gente criar um planejamento para alinhar as expectativas da nossa equipe, orientar a forma de execução do trabalho, indicar os responsáveis pelas tarefas e dicas para acabar com o conflito no trabalho, aprender a ouvir antes de falar, atentar-se apenas aos fatos e procurar soluções e não culpados, entre outras. Gostaria também que você desse uma dica para os nossos ouvintes que estão passando por isso ou conhecem alguém que esteja. Como não absorver o estresse do trabalho e levar para casa? Claro, o corre-corre do dia a dia aumenta o estresse, Você ter filhos, família, cuidar de casa, ter que chegar no horário no trabalho, condução, tudo isso leva a situações de estresse se você não tem inteligência emocional, Se você não sabe utilizar essa ferramenta que é muito interessante, você ter o controle das suas emoções.
Então é importante você fazer exercícios físicos, ter uma alimentação saudável, assim, tentar ter relacionamentos interpessoais também bons. Isso vai evitar o estresse e você vai ter uma saúde mental melhor e também uma higiene mental melhor. E assim sua vida vai prosperar, com certeza. Então, falamos sobre estresse com o Esther Gomes. Ele é especialista em desenvolvimento humano. E ao contrário do que se pensava, estresse não tem nada positivo não, tá? É isso. Preste atenção. Obrigada, Esther Gomes, pela sua participação. Volte mais vezes ao programa. Deixe então uma rede social e um telefone, tá bom? Primeiramente, gostaria de agradecer a entrevista, foi ótima. E meu contato social aqui mais relevante é o Instagram. É @Esther Gomes Consultora. Meu e-mail é esterferreira@yahoo.com.br. Estou à disposição para todos vocês. E mais uma vez, muito obrigada e um ótimo dia a todos vocês. Um grande abraço. Obrigada, é isso. Rádio Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, 51 anos. junto com você, é a sua companhia no seu dia a dia. Vamos todos juntos comemorar. Rádio Rio de Janeiro, A rádio que toda a família pode ouvir. iluminando os caminhos da fraternidade, levando alegria pro seu coração. Rádio Rio de Janeiro, 5 décadas no ar. Notícia, bem-estar e informação. 51 anos. Rádio Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro, ponto digital. Sabe qual é a vantagem de fazer parte do nosso clube? Quando você se torna sócio do Clube da Fraternidade, é porque há uma afinidade com a nossa programação. Diferente de outras associações, a vantagem de ser sócio do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro está em você ser mais um elo na divulgação do bem e dos postulados cristãos espíritas. Dos benefícios que você recebe estão alegria, cultura, informação, esclarecimento doutrinário, espaço para sua participação e muito conteúdo pelas mídias sociais, equilibrando suas energias para bem viver no dia a dia, sem contar que tudo o que se faz em caráter de contribuição não tem preço. Para se associar a essa causa do bem, ligue 21 3386 1422. 3386 1422. Esse é o telefone e o WhatsApp do Clube da Fraternidade da sua Rádio Rio de Janeiro 1400 AM. Rádio Rio de Janeiro. Mulher brasileira. Comunicando, Vânia Barbosa. Peça sua música. Pedido do ouvinte Maria Eugênia Barbosa. É minha irmã lá daqui da Ilha do Governador. Pediu Jorge Aragão. Eu e você sempre. Tá bonito, canta junto. Logo assim que puder vou telefonar. Por enquanto tá doendo. E quando a saudade quiser me deixar cantar, vão saber que andei sofrendo. E que agora longe de mim você possa enfim ter felicidade, nem que faça um tempo ruim. Não se sinta assim, só pela metade. Ontem demorei pra dormir, tava assim, sei lá, meio passional por dentro.
tivesse o dom de fugir pra qualquer lugar, ia feito um pé de vento, sem pensar no que aconteceu. Nem meu, por falar em nada que é meu, encontrei o anel que você esqueceu. Vem comigo, quando o barco desabou, nessa que meu barco se perdeu, ele tá gravado só você e eu. Aí foi que o barco desabou, nessa que meu barco se perdeu, ele tá gravado só você e eu. Coisa boa é poder cantar assim. Logo, logo assim que puder vou telefonar. Por enquanto tá doendo, e quando a saudade quiser me deixar cantar, vão saber que andei sofrendo, e que agora longe de mim você possa enfim ter felicidade, nem que faça um tempo ruim, não se sinta assim só pela metade. Ontem demorei pra dormir, tava assim, sei lá, meio passional por dentro. Se eu tivesse o dom de fugir pra qualquer lugar, ia feito um pé de vento, sem pensar no que aconteceu. Nem meu, nem por falar em nada que é meu, encontrei o anel que você esqueceu. Aí foi que o barraco desabou, nessa que meu barco se perdeu, nele tá gravado só você e eu. Aí foi que o barraco desabou, nessa que meu barco se perdeu, nele tá gravado só você e eu. Aí foi que o barraco desabou, nessa que meu barco se perdeu, nele tá gravado só você e eu. Aí foi que o barraco desabou, nessa que meu barco se perdeu, nele está gravado só você e eu. Só você e eu. Só você e eu. Sempre, sempre. Amanheceu cantando, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM, a emissora da fraternidade. Viva Melhor! Bom dia, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. A lipo de papada, ela tem duas formas de ser feita: a química e a cirúrgica. A química é quando aplicamos um produto que degrada a gordura da região. Essa aplicação ela é feita a cada 30 dias. Então, quando o paciente retorna, a gente vê a necessidade de mais uma aplicação e assim por diante, até que aquela região realmente tenha a sua gordura já absorvida e menor. Mas o resultado, que é o melhor resultado que nós temos, é com a lipo cirúrgica, que é uma lipo definitiva, onde a gente faz dentro do consultório odontológico, não tem necessidade de ser feita em centro cirúrgico, é feita com o paciente acordado, mas se caso esse paciente seja
um pouco tenso, tenha medo, fique um pouco nervoso, a gente pode trabalhar de duas formas. Fazer com anestesia, onde a gente tem um médico anestesista que acompanha a cirurgia, o paciente fica totalmente apagado enquanto é feito o procedimento, ou a gente administra um comprimido e o paciente fica um pouquinho mais calmo, fica um pouquinho grogue, né, como a gente fala, e a cirurgia decorre perfeitamente bem. Isso vai depender muito de cada paciente. O mais importante é, antes de qualquer procedimento cirúrgico, é importante uma avaliação do especialista. A gente tem a consulta, onde a gente avalia, toca o paciente para verificar a quantidade de gordura. A gente pede exames de sangue específicos para saber como esse paciente está sistemicamente, se ele está apto a fazer a cirurgia, está apto a fazer a lipo, porque se tiver qualquer tipo de problema, se o paciente estiver descompensado de alguma forma, não executamos o procedimento. E outra coisa que é muito importante, o paciente não pode estar com sobrepeso. Se o paciente tiver sobrepeso, é importante que ele perca esse peso, que ele emagreça, para que a gente possa fazer a lipo de uma forma segura e de uma forma mais definitiva para ele também. Porque como ele vai emagrecer e vai reduzir a gordura da região, a gente consegue trabalhar e ter um resultado mais fiel. Quando o paciente está com sobrepeso, a gente não vai ver uma resposta tão boa quanto se ele tivesse no seu peso ideal. Além da papada, a gente tem outras duas áreas que a gente pode lipar no rosto. Aquele bulldogzinho, aquela gordurinha que fica na lateral do rosto, que a gente chama de jaws, a gente também faz a lipo dessa região. E a lipo dessa região na lateral do nariz. É o sulco que a gente chama, que forma esse sulco, forma o bigode chinês, porque fica aquele peso de gordura por cima. E aí, em alguns casos, essa região pode ser lipada também, mas primeiro passando pela avaliação do profissional, não podemos esquecer disso. Então, essas três áreas são lipadas, o pós-operatório é indolor, mas o paciente precisa seguir à risca as recomendações do profissional. E uma das recomendações, que é uma exigência, é a drenagem, o uso de taping e de faixa compressiva, para garantir que essa cirurgia e que a lipo seja bem sucedida, que não tenhamos qualquer tipo de intercorrência, como por exemplo uma fibrose, que isso pode acontecer numa lipo. A fibrose é quando a gente tem aquele tecido que fica mais enrugadinho, porque a pele ela vai se aderindo novamente, ela vai se juntando, né? A gente chama de colabar, a gente cola ela de novo, com o tempo ela vai se aderindo e aí ela pode formar essas ondulações. Fazendo a drenagem, usando o tape, a medicação correta, usando a faixa, o risco disso acontecer é muito baixo. Então, assim, é importante que se faça a drenagem, faça o taping com profissionais específicos para isso, fisioterapeutas dermatofuncionais, especialistas nessa técnica. No meu consultório, por exemplo, eu faço com uma fisioterapeuta junto comigo imediatamente após a cirurgia, para já garantir o conforto para o paciente. Então é isso. Essa foi as informações que eu pude passar para vocês da lipo. Maiores interesses podem me perguntar lá no Instagram, doutora Fernanda Crouzeles. E eu gostaria de agradecer à Rádio Rio de Janeiro pela oportunidade de estar participando do Viva Melhor. Espero que vocês tenham gostado das informações passadas e até uma próxima para mais dúvidas e mais informações sobre harmonização facial. Muito obrigada. Mulher brasileira. Chegando mais sucesso pra você, porque o Rio de Janeiro continua lindo. Gilberto Gil, aquele abraço pra você também, esse abraço, é isso aí. Este samba vai pra Dorival Caymmi, João Gilberto e Caetano Veloso. Vamos lá. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo o Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo, aquele abraço.
alô, torcida do Flamengo, aquele abraço, alô, alô, Realengo, aquele abraço, alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da Portela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele passo, alô, banda de Ipanema, aquele abraço, meu caminho pelo mundo, eu mesmo traço, a Bahia já me deu, régua e compasso, quem sabe de mim sou eu, aquele abraço, pra você que me esqueceu. Aquele abraço, alô, Rio de Janeiro. Aquele abraço, todo o povo brasileiro. Aquele abraço, olha o breque. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo! Alô, torcida do Flamengo! Alô, alô, Realengo! Alô, torcida do Flamengo! Aquele abraço! Olha o breque! Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha. Aquele abraço. Alô, moça da favela. Aquele abraço. Todo mundo da Portela. Aquele abraço. Todo mês de fevereiro. Aquele passo, alô, banda de Ipanema, aquele abraço, meu caminho pelo mundo, eu mesmo traço, a Bahia já me deu, graças a Deus, régua e compasso, quem sabe de mim, sou eu, é claro, aquele abraço, pra você que me esqueceu, aquele abraço, alô, Rio de Janeiro, todo mundo, todo o povo brasileiro, aquele abraço, todo mês de fevereiro, alô, moça da favela, todo mundo da Portela e do Salgueiro, da Mangueira, todo mundo de Janeiro, todo mundo de fevereiro, todo o povo brasileiro, Mulher brasileira. Comunicando, Vânia Barbosa. Pois é, gente, tô indo nessa. Super beijo, super abraço. Excelente final de semana. Have a nice weekend, baby. Obrigada a você que participou e mandou sua opinião também pelo 21 984867633. A gente se vê na segunda-feira. Não perca, 24 horas no ar. A programação de hoje está imperdível, espetáculo. Valeu. Obrigada, Cleber, Isabela e todos vocês que fizeram de mais essa edição do Mulher Brasileira um grande sucesso. Beijo, tudo de bom. Aproveite bem o final de semana. A gente se fala na segunda. Beijo. Fui. Adeus. Tchau. Bye. Você ouviu Mulher Brasileira.